escuta mais a voz. Você tem uma voz linda. Ah, não sei. Eu sou um bocado tímida. Ele, mas eu não sou daqui. Ela é linda, né? Eu sou ninguém. É um pouco tímida. Professor, eu resolvi ir embora. E tudo errado. Maria. Mas é isso que você quer? É a sua aula de voz? Sim, professor. Tudo que você queria na vida era cantar, né? Tchau, professor. Acreditar, tudo que tiver que ser.